Fala galera, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do nosso canal. E com um pouquinho de atraso aí, vou estar trazendo uns testes aí de games. Como dá pra ver aqui embaixo aqui, tá? Vocês vão ver, eu vou estar trazendo sobre o Play, falando um pouquinho sobre o Play. Bom pessoal, uma coisinha aqui que é bom frisar antes de eu começar. Vocês podem ver aqui que eu tenho dois launchers aqui do Play, tá? Um que eu sinalizei como BR e o outro como US, americano. E ele realmente... Por aqui eu vou rodar o Play BR e aqui não, tá? Eu descobri isso na cagada, foi sem querer, não achei em lugar nenhum. Segundo o Esdras, pode ser um problema da configuração do loqueio. Se vocês notarem aqui, deixa eu mostrar para vocês. Ó, esse prefixo aqui, ó, que é o meu BR, ele roda com o Lutris, a versão normal, tá? Eu já atualizei para a última aqui. E esse aqui, se vocês notarem, eu tô rodando com o Proton, versão do Glorious e Grow, tá? Já tem um vídeo no meu canal explicando como é que faz para usar um proto customizado tanto na Steam, tá? Aqui o Lutris enxerga automaticamente essas versões. Tanto se vocês utilizarem a versão customizada do WeGrow ou aqui da própria Steam, aqui o Lutris ele reconhece a pasta, tá? Ele reconhece o arquivo lá do Proton da Steam. Se não me engano, essa é a última versão, essa aqui é a mais antiga. É só trocar a versão para o Proton que ele vai automaticamente iniciar a loja americana. Vocês podem ver aqui, ó, tá rodando. Eu vou só mostrar aqui para vocês, não vou rodar nenhum jogo aqui não, mas só para vocês verem. Esses dois jogos aqui, se eu não me engano, eles não aparecem lá na loja brasileira, que eu peguei na promoção quando disponibilizaram na Ubisoft americana. E esse aqui também, ó, o World Conflict. Também não aparece lá, tá? No mais, eu acho que todos esses aqui vão aparecer lá. Vamos sair. Eu vou iniciar aqui. Essa é o Play que eu vou fazer um teste. Opa, peraí, eu fiz errado, quer ver? Finaliza, vou dar um kill aqui. Pra ele parar tudo aqui, parou certinho. É essa aqui que eu vou iniciar. BR. Tá, essa coisa de ficar clicando igual maluco aí dá nisso. Vamos esperar iniciar aqui. Olha lá, tá atualizando, porque eu mudei o Proton, ele atualizou a versão, né? Então automaticamente ele vai sobrepondo a versão com a última. Deixa eu fechar isso aqui, não é necessário. Pessoal, é o seguinte, fica a critério de vocês fazer isso. Eu não sei se vocês têm game, mas se fizerem, é só mudar que vai funcionar aí legal, beleza? Vamos só esperar iniciar aqui. Ó, meu Play já subiu aí, tá? Vocês podem ver aí, já iniciou. Então aqui tá... Vamos direto aos jogos, sem muita enrolação. Olha aqui, vamos procurar aqui. Vocês podem ver, esses são os meus jogos, tá? Não tem aqui o World in Conflict, tá vendo? Não tem o Assassin's Creed Black Flag e também não tem o Steep, que é aquele lá de snowboard. Ele não aparece aqui, tá? Vocês podem ver aqui em cima também, eles estão instalados na mesma pasta, tá? Apesar de ser prefixos diferentes, eles estão instalados na mesma pasta, porém ele não enxerga os games, beleza? Bom, galera, então é o seguinte, vamos pro teste aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui um teste com Assassin's Creed Unity. A configuração é essa que eu estou utilizando, tá? É a configuração padrão que foi trago nos vídeos, aqui eu já habilitei aqui, deixo tudo habilitado. Tanto o D9VK como o DirectXVK, o DXVK e também o iSync. Tá? O lado de cá eu deixo desta forma, tá? Eu esqueci aqui de fazer o arquivo de cachê, que isso aqui ajuda pra caramba, tá? Mas no momento aqui não tem necessidade de fazer isso aqui agora não. Vamos lá pro meu teste aqui, tá? Lembrando, todos os jogos instalados aqui, tá? Não teve nenhum tweak, nada pra estar rodando, tá legal? Deixa eu dar um play aqui e vamos lá para o jogo para testar aqui essa parada. Antes de iniciar aqui, ó, deixa eu minimizar. Ele deve aparecer a telinha, vamos ver se ele vai fazer uma atualização. Ele vai falar da interface da Play, tá? Nunca ativem isso aqui, se ativar o jogo vai iniciar e vai bugar. Então sempre deixem desamarcados que é sinal de sobreposição de jogos, tá? É só executar e vamos aguardar iniciar o jogo aí. Eu vou trocar aqui, vou capturar somente o desktop, somente a janela do game, tá? Para mim poder ganhar um pouco de desempenho aqui. Então pode dar uma janela preta aí, uma telinha preta rapidinho, mas é só questão de eu conseguir mudar aqui a transição das telas, tá?
O jogo ele já inicia totalmente em português, tá? Pra gente. Galera, não vai ser bem um gameplay, tá? Vou só estar trazendo aqui um pouco do mundo livre aqui. Vou dar dando uma jogada só para vocês verem aqui como é que tá rodando, tá? Deixa eu iniciar de uma vez. Ah, eu esqueci de mostrar os gráficos como está ali. Podia ter ativado o V-Sync também para me limitar aquilo ali. Ó, vocês veem que o FPS vai lá nas alturas, mas na hora do jogo vai travar, não sei, na casa dos 60 mesmo, talvez caia um pouco. Porque eu vou estar capturando aqui, né? Então o OBS ele come um pouco do meu desempenho aqui. Não tem jeito. Olha, eu nem sei onde que eu parei aqui. Eu deveria ter feito aqui. Opa, foi mal, tia. Ó, tem alguma missão por aqui? Falei, tem alguma coisa aqui na frente. Ah, tá, o sinalizinho. Galera, eu vou tá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu chegar mais na frente ali pra me notar. Ver que eu não tenho certeza. Eu acho que ali na frente é a Catedral de Notre Dame. Catedral de Notre Dame. Aqui, ó. Tem alguma coisa pra me pegar aqui, ó. Eu não vou pegar a missão agora porque eu iniciei o jogo há pouco tempo. Eu tenho pouco ponto de habilidade. Então, meu personagem ainda tá bem fraquinho. Tá, nem se eu quiser eu vou conseguir completar essa missão. É, aqui mesmo. Olha, eu vou fazer o seguinte: em vez de estar demonstrando aqui alguma missão para vocês, fazer um gameplay, eu vou dar um rolê aqui na Catedral de Notre Dame aqui, pra gente poder ver como é que é a parada ali. Beleza? Vamos lá embaixo então. Licença, tia. Eu acho que eu não consigo entrar aqui. Tá tendo uma manifestação, tá? Deixa eu ver se eu vou conseguir entrar. Ah, não, tá fechado. Não, tá aberto. Olha só, galera, essa aqui é a visão dela por dentro, tá? Esse jogo eu ganhei na época lá que teve o incêndio lá na catedral, tá? Então eu ganhei. Olha para vocês verem a iluminação que tá rodando aqui através do Wine, tá? Olha para vocês verem a qualidade do grupo. Não, cara, peraí. Ó, tem um bebão ali na igreja. Eu consigo subir aqui? Consigo, mas acho que eu não vou conseguir acessar a parte de cima ali. Então é melhor ir por fora. Vou dar um rolezinho aqui fora. Não, cara, não era pra subir não, pô. Volta pra cá. Peraí, tem que descer uma vez. Ai, caralho, não. Tem que ser por aqui, pela beirada. Tem que ter onde agarrar, senão ele não vai. Tem como subir aqui, não? Peraí, então tem que ter por aqui. Peraí. Isso aí pelo lado de lá tem. Aqui tem um camaradinho. Ah, não, aqui já tá aberto já. Eu abri, tem um acesso aqui por cima, que é um caminho secreto para entrar dentro da catedral para concluir a missão de um assassinato que eu tenho para fazer aqui. Mas não é a ideia agora. Olha para vocês verem. Vamos ver aqui, quer ver?
ler bem alto essa parte aqui, tá vendo? Tem lá na frente também, ó. Qual o pico que é mais alto? Eu acho que ali na frente é o pico mais alto. Vamos lá. Vou chegar até ali e vou finalizar meu gameplay, porque eu vou morrer. Não tem como subir. É, a dali não tem como saltar. Deixa eu ver aqui. Sobe ali. Tem ali, tem como subir ali também. Olha só, tem um ponto da águia aqui, mas não é aqui não. Onde que é? É ali? Acho que é ali. Vamos saltar pro lado de lá. O cara é mó ninja, né? Aí tem um... Agora eu vou sincronizar. Aí eu vou sincronizar essa parte da cidade aqui. Olha só, de cima a catedral fica bem bonita. É, acabou que eu perdi bem FPS aí, viu? Sem gravar aqui, roda sendo no 60 tranquilo. Mas na hora da gravação aqui tá me engolindo um tanto, uns 20 FPS. Bom, pessoas, então é isso aí, tá? O gameplay vai ficando por aqui. Gameplay não, a demonstração, né? Vamos lá. Eu vou dar um salto aqui de cima. Como é? Que salto que eu nem lembro. Aqui? Deixa aqui, ó. Pra encerrar em alto estilo o meu pulo aí, beleza? Então é isso aí, vocês estão vendo o Assassin's Creed rodando aí bacana, sem nenhuma configuração extra, tá? Sem nenhum tweak. Simplesmente instalei utilizando a DRM, utilizando o script, e tô jogando aí através da Uplay, beleza? Então o vídeo vai ficando por aqui, obrigado por acompanhar, um grande abraço e valeu!